começa a ficar com muito medo, assustado, paranoico. Ele nunca tinha visto tanta infinidade. Ele podia treinar o quanto quisesse, chegar ao limite, mas era difícil. A gravidade era diferente. A temperatura muda para muito frio e muito quente constantemente. Não havia ninguém com quem interagir. Então, passava os dias, você começou a se perguntar qual era exatamente o propósito dessa sala. Pouco tempo depois, um corujinho começa a atacar a Terra. Como os guerreiros Kree não conseguiam fazer nada contra ele, porque ele não tinha ideia de onde Goku havia desaparecido. Ele estava monitorando 30 derrotas de seu pai, e agora que ele havia desaparecido, era hora de atacar. De volta à sala do treino, Goku treina por 2 anos. Isso sim, sequência. Ele tenta abrir a porta. No entanto, ele percebe que está preso. Frustrado, ele desliza a porta, saindo de volta para outro lado. Ele está preso lá dentro, mas possui insegurança e acredita que isso é o plano do planejamento. Então, em vez de entrar em pânico, ele se senta calmamente e espera. Mais um ano se passa, e Goku finalmente aceita o fato de que Kami-sama lhe deu as costas. Não é escapatório, e tudo o que ele tem é o treinamento. Sentimentos de traição e raiva o consumiram. Ele não consegue entender como Kami-sama pôde fazer isso com ele. Tudo o que ele fez, ele tem. Esses sentimentos negativos se manifestam em uma violenta explosão de força e energia, transformando Goku em um Super Saiyajin. Esse poder inacreditável, apenas 6 seres inesquecíveis de Goku na vida. Treinar para encontrar uma maneira de escapar. À medida que seu treinamento continua, Goku começa a conversar com um amigo imaginário, como uma forma de se proteger nesse mundo vazio e isolado, chamando seu amigo imaginário de Gohan. Goku continua a crescer e fica cada vez mais velho, perdendo partes de si mesmo. Em sua idade, com o passar dos anos, e como ele nunca interagiu com outras pessoas de certa forma, Goku ainda é uma criança em sua mente, sempre mais um mês que passa no mundo exterior, enquanto Goku encontra os desejos iniciais de Kami-sama e procura a ajuda de Goku. Ele bate impercebivelmente na porta, mas Kami-sama havia trancado, e ele não sabia como destranca. Kami-sama havia sido levado por infeliz, e Goku não sabia mais o que fazer. Mas do lado de dentro, Goku começa a ouvir as batidas, e ele corre para a porta. O fato de poder ouvir o outro lado pode significar que ainda é possível escapar. Ele lentamente se transforma em Super Saiyajin e solta um Kamehameha diretamente na porta. Começa a gritar de frustração, pois aparentemente não adianta nada. As batidas aumentam de intensidade. Isso faz ele atingir um nível de poder que ele nunca viu antes. Quando Goku finalmente mencionou Kami-sama, foi quando ele explodiu. Ele gritou de raiva com uma explosão enorme de